pessoal, aí, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para quem tá me assistindo. Aqui eu vou mostrar para vocês aqui como tirar essa moldura aqui do painel da Tucson, né? Da Tucson, o primeiro modelo todos são iguais, desde o comando digital ou o comando manual aqui, né? A primeira coisa aqui vai ter que tirar essa capa aqui. Para estar tirando ela, tem uma proteção aqui, ó. Tá tirando a proteção, né, dos parafusos com a chave Phillips. Uma coisa bem fácil, né? Tem dois parafusos aqui, né? Tá tirando os dois. Tirou. Tá tirando essa capa aqui. Ter cuidado para não quebrar nada. Tirou, vai ter esse plug aqui que é das luzes aqui. Cuidado para não puxar ele muito bruxo e tá quebrando. Tem cuidado. Agora eu tirei os parafusos aqui. Todos são Phillips, que é para tirar essa moldura e aqui que também trava aqui o painel. Agora ali, vamos usar uma 10.
Agora aqui. Os terminais. E é isso aí, rapaziada. Pode tirar ele. Vai ver que tem que tirar aqui, né? Embaixo aqui vai ter um parafuso 10, outro parafuso 10, um Phillips. E atrás aqui vai ter os plugs. Esse daqui é bem chato de tirar. É bem chato. Tem os três aqui do comando do ar-condicionado. Aqui que é a luz daqui do porta-moedas, né? Cinzeiro, luz de cinzeiro. Aqui os acessórios que é alerta. Esse aqui é um opcional se tiver alguma coisa, que eu não sei, que aqui não tem nada. Farol de milha e desembaçador traseiro, né? Aqui em cima aqui vai ter as travas, né? E é isso aí. Aí ele vai estar fora. Vai ter esse plug aqui, que é o do relógio, né? O reloginho aqui. E é isso daí, rapaziada. Se gostou, deixa aquele like e se inscreve no nosso canal. Beleza? Até a próxima.